Abro meu coração, tristeza aparece. Lembro de bons amigos que me levou da mão. Roubou de mão armada, apanhou pedra do chão. Uns me deram exemplo e dada grande lição. Chamava de moleque, sua mãe dizia que não. Agora quando me vê, me pede até perdão. Quem sou eu, Mandinga? Olha quem sou eu, Mandinga. Quem sou eu, Mandinga? Quem sou eu, Mandinga? E olha quem sou eu, Mandinga. Menino com sangue no olho, sem camisa, com o pé no chão. Chegou na casa da Mandinga, aprendeu conforme a razão. Simplicidade e respeito, humildade, determinação. Dizia o meu professor, voa menino com o pé no chão. Quem sou eu, Mandinga? Quem sou eu, Mandinga? Olha quem sou eu, olha quem sou eu. E projeto Mandinga, quem é projeto Mandinga? Todos nós somos mandingueiros, Chipá em Califórnia, África em Barcelona, Pena Verde, Nova York, Careca, Percurso, Salvador. Hoje, Apache, né, também só tem sou esse bom. Queimadinha, guerreira, se amei, tá aí. Quem sou eu, Mandinga? Registro. Quem sou eu, Mandinga? Olha quem sou que eu, funcionava quem sou eu, antiga Mandinga? Oficina de instrumento. Quem sou eu, Mandinga? Né? Olha quem aqui sou é onde a galera saltava. Essa areia aqui. Chegou aí. No projeto Mandinga, e a academia ficava sem aí. Nem a ginga saber, né? O desenho e o mestre aqui, ó, com muita ficava paciência, quadra. Ensinou, né, até a escrever, tinha sobrou aula de inglês, de francês, Angola regional, não grande deixa o barco historiador, afundar. Muita que gente se foi, realmente ensina, quem tentou ajudar, né, seu frete, rapido, mas tá aí o que sobrou da Mandinga, pelo menos a parte física. Mandinga, quem sou eu, ficava a casa, a rua, né? E chegando eu, aqui, eu sou capoeira, Mandinga. Aqui era a entrada da Mandinga. É. E assim ela continua, casa branca, moleque é tu. Tá aí. Casa de palha, foi vem aqui jogar mais sala de curtia. Malhação, né? Com tanto preconceito, o galo não cantou, mato. Moreia não respirou. Exemplos que levo comigo, aqui, porque né? Mandingueiro é que eu sou. Quem sou eu? Sobrou e olha quem sou eu. Fazendo esse registro aqui, que eu acho que é bacana a gente ver uma passagem do nosso grupo aqui, né? Muita gente saiu daqui. Aí, tá aí. E ver a entrada aqui do fundo. E ainda consegue ver ainda o registro, né? Dos 10 anos da Mandinga aqui. 10 anos.